Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O número de assaltos no centro da capital tem aumentado e as vítimas muitas vezes facilitam a ação dos bandidos. Lojistas e pedestres têm sido alvos fáceis para os criminosos. De vez em quando acontece, vários assaltos, às vezes passa um pegando celular dos outros, de vez em quando acontece. O problema maior é que a maioria das vezes é a própria vítima que facilita a ação dos bandidos. Olha só a moça. Sentada, com o celular na mão, com fone de ouvido, sem nem se dar conta do que acontece ao seu redor. Você não tem medo de ser assaltada não, com esse celular na mão, esse horário aqui não? Eu até tenho, mas eu preciso fazer uma ligação. Os alvos preferidos dos assaltantes são bolsas, carteiras e celulares. Às vezes, as pessoas vão entrar nos ônibus e na hora do empurra-empurra, tem gente que se aproveita para furtar objetos e as vítimas nem percebem. O pessoal está saindo do trabalho mais 18 horas e que fica aquele tumulto para pegar o ônibus, principalmente nos ônibus lotados, que a gente pega e tem que ter maior cuidado. Os horários em que mais acontecem assaltos são entre as 5 da tarde e as 8 da noite. Isso porque são nesses horários que os lojistas estão fechando as portas e os funcionários estão sendo liberados. E também é o horário que os alunos estão saindo das escolas em direção aos pontos de ônibus. Então é nesse momento que os assaltantes se aproveitam para praticar os roubos. Na frente do local que eu trabalho também já vi vários assaltos. Está faltando policiamento. Segundo o comandante da 24ª SICOM, a polícia tem feito um trabalho ostensivo na área central para combater esse tipo de ação. A PM orienta ainda a população a ter cuidado ao sair nas ruas. Procurar evitar estar expondo celulares, principalmente celulares de grande valor, né, que é o que eles mais praticam aqui. Também seus cordões, suas pulseiras, seus relógios, suas carteiras. As maternidades aqui da capital já começaram a emitir a certidão de nascimento com o número do CPF. 1.500 crianças foram beneficiadas. O pequeno Christopher Ezequiel tem apenas 2 dias de vida e já vai sair da maternidade com o número do CPF na certidão de nascimento. É, porque há pelo menos 2 meses, uma parceria da Receita Federal e de cartórios aqui da capital permitiu que esse serviço fosse feito nas maternidades e PACs da cidade. É um avanço, né? Importante também. Como eu falei, um documento, né? Eu acho que para mim é muito importante. É muito importante, né, para as crianças hoje em dia, né? Porque na nossa época nós não tínhamos isso ainda, né? Conseguir o CPF é simples. Em menos de 5 minutos, o documento já está em mãos e sem custos. A maternidade libera a DNV, que é essa guia amarela aqui, contendo todas as informações da mãe, da criança, e são encaminhados até o cartório. O registro de nascimento, em média, demora uns 4 minutos, dependendo da internet, né? Uns 4 minutos. Para incluir o CPF em 5 minutos. O Amazonas foi o terceiro estado brasileiro e o primeiro da região norte a adotar a medida. Até agora, cerca de 1.500 registros de nascimento com o número de CPF já foram emitidos aqui no estado. São 12 maternidades aqui em Manaus que realizam esse serviço, que revezam a cada 3 meses. E o interior do estado deve receber essa novidade ainda esse semestre. Esse convênio foi celebrado no ano passado, no segundo semestre. E a partir de novembro, começaram a se fazer os primeiros registros no Brasil com o CPF. Aqui no Amazonas, nós fomos então pioneiros e fizemos no mês de dezembro, início de dezembro, já estávamos fazendo. Aqui nessa maternidade, na Zona Norte, quase todas as mamães aderiram a essa novidade. Esse mês, as emissões são feitas nas maternidades Dona Lindu, Nazir Adal e Azilda Marreiro. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em Tempo Impresso com o editor de plateia, Gustav Servinca, direto da redação. Amanhã você vai conferir no seu Jornal Amazonas em Tempo o fato de que a tuberculose tem avançado no estado e são pelo menos 411 casos registrados em apenas 2 meses. Em Manaus morrem em média 200 pessoas por ano vítimas da doença. No caderno de política, você confere o fato de que 510 gestores públicos do Amazonas tiveram suas contas reprovadas pelo Tribunal de Contas do Estado, TCE. Em cultura, você confere detalhes sobre a estreia de Batman vs Superman. Essas e outras notícias você vai ler amanhã no seu Jornal Amazonas em Tempo. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.